tudo bom com vocês? Espero que sim. Eu tô bem, graças a Deus. Tô tentando arrumar meu cabelo aqui, como vocês viram, né? E finalizar a minha make pra poder começar a gravar vídeo pra vocês. E aí eu pensei, por que não começar um vlog hoje, né? Já que eu tenho algumas coisas pra fazer e vocês gostam de ver o meu dia a dia, vocês gostam de ver por trás das câmeras, quando eu vou gravar vídeo e quando eu vou fazer algo de especial. Então resolvi começar um vlog também hoje. Bora lá passar esse dia comigo. Seguinte, como eu falei pra vocês, estou finalizando aqui a minha make, o meu cabelo, que não tá lá dos melhores, tá meio rebelde hoje meu cabelo, mas vai ser assim mesmo, porque tem dia que não tá tudo bom, né? E eu tô com um pouco de preguiça também, um pouco desanimada, mas bora pra frente, esquece todo esse desânimo, essa preguiça e vamos gravar vídeo. Então hoje eu vou gravar um vídeo pra vocês, um vídeo de comprinhas, que eu não sei se vai antes ou depois desse vlog, não faço a mínima ideia, mas é pro mês de André todos os dias, porque sim, no YouTube estamos tendo vídeos todos os dias, e aí eu já tô adiantando alguns conteúdos e gravando já no início do mês para poder, né, ir soltando, liberando durante o mês aí para vocês. E o vlog vai ser um desses vídeos. E agora eu vou parar de falar com vocês, vou me trocar, eu já vim mostrar o lookinho para gravar vídeo também para vocês, porque hoje eu tenho muitas coisas para fazer, já tá tarde e eu ainda nem almocei. Então eu passei esse lip balm aqui, esse protetor labial da Nivea que eu amo, o Amora Shine, que eu sempre cito pra vocês, mas eu vou comer primeiro. Então eu vou lá almoçar e depois eu me troco e volto pra mostrar o look pra vocês, pra eu começar a gravar vídeos, beleza? Então vamos lá. Alimentada, já retoquei o meu lip balm porque eu tinha comida e saiu um pouquinho, sabe? Já coloquei o meu lookzinho para gravar vídeo e eu vou mostrar para vocês na frente do espelho porque para não perder o costume, né? Vamos lá, deixa eu mostrar meu look para vocês. Ignorem a bagunça aqui no fundo, o ventilador tá bem aqui no fundo, fazendo fundo do meu vídeo, mas não é com intenções, tá? É porque eu tirei ele, na verdade, da frente do vídeo que eu tô gravando de comprinhas. Então, deixa eu mostrar meu look pra vocês de hoje. Que, assim, basicamente, eu tô repetindo um look que vocês provavelmente já viram aí há uns dias atrás, nos looks da semana. Porque eu gostei demais desse look e eu queria repetir, né, gente? Nada mais que justo. É, tô com essa t-shirtzinha da C&A, que ela é nesse lilás. Ela ficou bem grandinha, então, conforme eu soco tudo aqui pra trás, ela fica bem folosinha, mas não aparece no vídeo. Então, tá valendo. E é aquela história. A parte de cima é a única parte que aparece no vídeo, né, sentado na cadeirinha ali, mostrando as comprinhas, porque é vídeo de comprinhas e tal. Então, não tem necessidade de colocar a parte de baixo bonitinha. E também não tem problema se eu repetir, né, porque a parte de baixo vocês não vão ver, não vai parecer que eu estou repetindo o look. Mas na vida real, minha amiga, eu repito o look sim, porque eu sou ser humano, como todo mundo. E tem aqueles looks que a gente gosta mais. Então, esse aqui eu amei de paixão, um look color trend, sabe, que é essas cores mais clarinhas. É, como eu falei, essa t-shirt da C&A, tô com meu colarzinho de verniz, que vocês sempre perguntam desse colar, gente. Eu não tenho uma loja específica pra citar pra vocês, porque eu comprei ele na cidade vizinha, eu nem lembro o nome da loja, eu tava passando assim, correndo com muita pressa, e aí eu vi, eu até mostrei o vlog pra vocês, no vlog, o dia que eu comprei, aí eu vi na vitrine assim, parei e comprei, porque eu queria muito um colar que tivesse coraçãozinho assim, de fecho. E não tava achando aqui na minha cidade porque não tinha disponível ainda. Mas é como eu falei pra vocês, a Dona Onça, que é aquela loja de Instagram que manda pra todo o Brasil, que eu já fiz o looks no provador da Dona Onça, elas vendem esse tipo de colar também. Eu creio que ainda tem, então dá uma olhada, uma conferida na loja, tá? Este meu aqui, ele é de verniz, então ele não ficou preto, ó. Faz tempo que eu venho mostrar pra vocês e ele ainda continua douradinho, bonitinho. Este outro aqui, gente, eu comprei de uma colega, ó, há muito tempo, nem sei mais o que aconteceu com ela. Enfim, foi no Instagram que eu vi, ou melhor, no Facebook que eu vi. Aí, na parte de baixo, eu coloquei esse shorts da Zara, que assim, amor
eterno por esses shorts e aquele roxo e aquele preto, porque eu comprei três cores na promoção, no saldo da Zara. E vocês estão loucas sempre me perguntando que short é esse, onde eu comprei, passa o link, né? Não tem mais um site, gente, não sei o que fazer, não tem mais um site. Mas se encontrar alguma outra loja que eu veja esses shorts, eu marco pra vocês, tá bom? Mas por enquanto só é esse mesmo. E ele é esse rosinha bem clarinho, então super combina com o rostinho clarinho. E nos pés, chinela havaiana. De oncinha ainda, que é pra não combinar nada. Por quê? Porque, como eu falei pra vocês, eu vou gravar vídeo sentada, então não preciso me arrumar todinha, toda empriquitada, salto e tal, porque não vai aparecer no vídeo, beleza? Então deixa aí lá, ó, os meus acessórios de sempre, piercings douradinhos. E então deixa aí lá que eu vou continuar gravando o meu vídeo. Na verdade, eu vou começar a gravar ainda, já tá tarde e eu nem comecei. É porque eu acordo tarde e começo a gravar vídeo tarde. Mas é isso, por enquanto, daqui a pouco eu venho atualizar o vlog pra vocês. Acabei de gravar os vídeos e assim, eu tô só o pó da gaita, viu? Vocês valorizem esse mês de Andréia todos os dias, porque eu tô muito cansada. Tô gravando vídeo todos os dias, editando vídeo todos os dias. E hoje eu gravei logo dois pra amanhã editar os dois. E aí eu já tenho dois vídeos disponíveis pra vocês, né? Não vou deixar vocês sem vídeo nenhum dia. E assim, tá uma zona aqui, tá uma bagunça. Então eu vou perder alguns minutos arrumando, perdi várias horas gravando. E aí, o que eu quero dizer pra vocês é que esse vlog não vai ter tanta coisa diferente assim. Mas prometo que vou fazer valer a pena com a próxima atividade que eu vou fazer hoje. Vocês estão muito curiosa pra ver a casa onde eu morava, então eu tô indo lá. E aí, eu vou aproveitar e vou gravar. Já tá um pouquinho escuro, porque o tempo tá nublado, tá um tempo abafado. Então eu vou tentar gravar lá do jeito que der pra mostrar como que era a casa que eu morava, tá? Isso aqui é uma curiosidade de vocês, então eu vou levar vocês comigo, vou mostrar um pouquinho. A gente tá indo lá pra colocar a placa. Dá uma organizada, mas antes, minhas queridas, eu tenho que organizar esse espaço aqui. Deixa eu mostrar pra vocês o resultado, a bagunça de uma gravação de vídeo. Gente, eu nem falei pra vocês, mas hoje eu ainda tirei um tempo em meio à gravação dos vídeos pra lavar as minhas rasteirinhas. Olha, elas estavam precisando, tava muito suja aqui, tem muito terra vermelha aqui na frente por causa da construção e tava muito suja, eu tava usando sem parar. Agora elas estão limpinhas, maravilhosas. Eu lavei, deixei secar e agora eu vou guardar as minhas rasteirinhas que eu amo. Olha, limpinha, limpinha. Essas rasteirinhas são maravilhosas, gente, ó, dá avisando pra quem pergunta, tá bom? E eu comprei as duas no site da Marisa na promoção. Vou guardá-las aqui no meu quarto, na minha sapateira, que assim, não, já não cabe nada, né? Não sei nem onde que eu vou guardar elas aqui, vou socar em qualquer cantinho, ver se cabe aqui assim, perto dos tênis, porque eu sempre tô usando, então não tem problema eu guardar assim, meio bagunçado mesmo, porque daqui a pouco eu pego pra usar. Olha só, é luz, é lixo esparramado pra todo canto, minha penteadeira fica assim, numa situação que não tem nem condições, coitada. Ali, só que o ventilador ali, o abajur, tá tudo. Enfim, tá uma zona. Meus chinelas, as roupas que eu estava mostrando pra vocês, tá assim, muito, muito, muito bagunçado. Fora a parte de cá, fora o outro quarto, porque eu sempre bagunço os dois quartos pra gravar vídeo. Mas tá valendo. O que importa é que vocês estão gostando dos vídeos todos os dias, tá? Então já deixa aquele joinha pra ajudar a colega e me segue lá no Instagram. Aquele momento que eu peço pra vocês me seguirem no Instagram, então me segue, vou deixar aparecendo aqui. Também vou deixar na descrição, que aí você me segue e deixa o coraçãozinho lá. Agora deixa eu organizar toda essa bagunça pra depois a gente ir lá na casa pra eu mostrar pra vocês. Então, gente, põe vocês aí para eu poder arrumar a bagunça e vocês verem como que eu faço. Eu gravei dois vídeos hoje, como eu falei pra vocês, e aí eu troquei a camiseta. Coloquei essa daqui e tirei aquela que eu tava roxinha. Então, assim, não reparem, porque não tem nada a ver essa t-shirt com shorts. Eu tô até por fora, assim, ó, não tô nem arrumadinha. Foi só pra gravar vídeo, porque é aquela estratégia. Só aparece daqui pra cima, então não tem necessidade de ficar arrumando a parte de baixo. Então, eu tô descalço, com o short que eu tava do primeiro look. E com a t-shirt que eu gravei o segundo vídeo, tá bom? Então deixa eu organizar aqui.
Bem, gente, tudo devidamente organizado, né? Daquela maneira, tudo improvisado, porque a gente tá morando provisoriamente aqui, então tá tudo improvisado, mas a bagunça que tava aqui, tirei tudo, joguei lixo no lixo, guardei as roupas e agora, o que que eu vou fazer? Ir lá na outra casa pra mostrar pra vocês e também dar uma organizada lá, ou seja, o tempo não para para a minha pessoa. Vamos lá, gente, deixa eu mostrar pra vocês a casa que eu morava, ó, aqui eu já começo pela área externa, tem aqui o portão, vou entrar, aqui fica meu pezinho de samambaia, minha. Esse aqui eu ainda vou levar pra lá, porque eu ainda acho muito lindo, tá? Aqui tem outra que ela já criou raiz aqui, então não dá pra levar. Vou deixar aqui mesmo. Aqui do lado a gente tinha um mini jardim, a intenção era deixar bem bonito e tal, mas não rolou, não, nem deu tempo. É, aqui tinha grama, morreu. Tinha uma árvore gigante aqui que a gente teve que arrancar porque ela tava invadindo pra cá. Aí a gente deixou um coqueiro e um pé de pinha, pinha de fruta, sabe? Aqui, essa área externa era pra ser pintada, mas a gente nunca pintou também. Só pintamos essa parte da frente aqui da porta. Temos a nossa área bem grande e a garagem, tá vendo? Temos aqui o som do cachorro da vizinha, que no caso é minha irmã. A casa da minha irmã é aqui, ó. E o cachorro não para de latir, tá bom? Acostumem, vocês já sabem disso. Aqui pro fundo a gente tem uma área gourmet. A gente tentou fazer uma área gourmet. Tem um balcão que a gente fez revestido com pedra, muito bonito. Aí aqui tem a pia, né? Era pra fazer o acabamento tudo bonitinho aqui. Aqui tem a churrasqueira. Aqui a gente tinha uma grade com bastante flores e cheiro verde, essas coisas penduradas, mas também já tiramos, já levamos. Aqui no fundo fica o corredor, onde eu estendi a roupa, lá no fundo da lavanderia. E agora eu vou mostrar dentro da casa. Bem, voltando pra cá, temos a porta. A porta, quando a gente fez essa casa, eu escolhi essa porta de batente duplo, que na época não era tão caro, mas hoje em dia ela custa em torno de R$1.400, então na outra casa não vai ter esse batente duplo, apesar de eu achar lindo, lindo, lindo. Comenta aí o que vocês acham. Eu acho lindo. Batente duplo é essas duas batentes aqui e fica essas janelinhas de vidro no meio. Então, essa é a porta, aí a gente entra aqui, ó. Essa parede a gente fez texturizada, não sei se tá dando pra vocês verem. E aí, aqui, você entra, é a nossa sala. A sala que a gente tinha, tem uma escada, né, porque a gente tava mexendo em algumas coisas ainda. A sala tinha esse desenho que nós mesmos fizemos, na época, muito tempo atrás. Aqui é a janela que dava pro jardim. Enfim, essa é a sala, não é muito grande, mas cabia tudo que a gente tinha e era muito, assim, suficiente pra gente. Aí, vindo pra cá, tem a porta, indo pro corredor. No começo aqui do corredor, temos um quarto, que é bem grande, bem espaçoso. Era o quarto do Rafael, onde ficava também o home office do meu marido aqui. Aí, aqui temos o corredor, bem grande, tá vendo? Aí, aqui tem o banheiro, o primeiro banheiro, banheiro social. Deixa eu ver se tem luz. Temos luz. Então, aqui tem o armarinho de banheiro. Um banheiro normal, tá vendo? Só que ele é bem grande. Ele é de 2x3. Ali o box. No fundo, eu tinha colocado aquela parede com estampa, que eu queria muito reproduzir lá no outro, na outra casa. Aqui o vaso. Normal, tá vendo? Então, esse é o primeiro banheiro, bem grande. Aí, o próximo cômodo era o meu closet, que vocês já conheciam. O primeiro foi o quarto do Rafael. Tá sem luz. E depois foi o meu closet. Por isso que ele tem essa parede aqui cheia de ursinhos. A gente fez pro quarto do Rafa. Deixamos aqui pra quem mudar. Se quiser mudar, muda, né? Quem for morar aqui. E era este o quarto, que era o quarto do Rafael. E depois virou closet. E bem de frente temos o nosso quarto, que era o quarto de casal, tá vendo? Aí nesse quarto tem essa parede que a gente mesmo pintou faz tempo. E o banheiro, então esse quarto era uma suíte. O banheiro é a mesma pegada daquele outro, tem essa, o box, a parede estampada de fundo, normal, vaso e etc e tal. Enfim, aí, vindo pra cá, voltando pro quarto, voltando pro corredor, no fundo do corredor ficava a cozinha. A cozinha eu optei por colocar esse piso, cor sim, cor não, xadrez de preto, e eu amava. Aqui a parede também, ó, é texturizado o revestimento. Aí tinha essas faixinhas que não está se usando mais, mas eu acho bem bonitinha. Tá vendo? Talheres e tal. Sempre aparecia nos fundos dos meus vídeos. E aqui a cozinha. Enorme, bem grande essa cozinha. Tem um balcão gigante. Aí o balcão da pia, tudo preto e branco. Ali ficava o fogão, tá vendo? Por isso que tem aquela parede assim, meio diferente. Aqui tinha esse balcão enorme. Aliás, tem, né? Com essa portinha. Então, quem alugar vai ter aí um espaço bom pra guardar bagunça. Enfim, no fundo aqui, mais bagunça. Era o quintal, o resto do quintal. Então, essa era a casa que eu morava, gente. Era confortável, eu gostava daqui, ainda gosto.
Depois que a gente limpou, fez a faxina pra poder alugar, fiquei com dó, fiquei com saudade. Mas é isso, né? A gente sabe que é pra melhor. Aqui no corredor, eu mostrei pra vocês, mas tem uma parede com textura, não sei se tá focando aí. Ela é texturizada, tá vendo? E é bem bonita também. E aí aqui eu deixava um aparador com flores. Aqui eu deixava quadros. Mas agora já foi, né? Agora já não moramos mais aqui. Então, só pra mostrar pra vocês como que era a casa. Este é o tour da minha antiga casa vazia. Espero que vocês tenham gostado de ver. Me desculpem se não tiver muito boa a imagem, mas é porque eu tô me movendo, meu celular não está muito bom para foco. E é isso, meus amores. Essa era a minha casa. Gente, eu já tava saindo, já tava até trancando a porta pra poder ir jantar. A gente vai sair pra jantar, a gente vai ver se acha o Revira aberto ou algum lugar pra gente comer. E eu tava esquecendo de falar pra vocês, né? Já voltamos de lá, eu dei um tapinha no Visu, troquei de look. E não vou mostrar o look pra vocês, porque senão vai ficar muito repetitivo. Eu já mostrei no vídeo de looks da semana. Mas a gente tá indo lá ver se acha algum lugar aberto pra jantar, porque já liberou aqui na minha cidade. E aí lá eu mostro pra vocês o que a gente vai comer, porque eu esqueci de atualizar vocês quando eu cheguei. Eu fui, tomei banho, fiz uma make bem rapidinha, coloquei um look e esqueci de gravar. Mas eu vou mostrando aí, tá bom? Gente, olha só, tô passando aqui na frente da vitrine que fica perto da minha casa, a Dona Onça. E olha que vitrine maravilhosa que a Ingrid montou. Eu tô apaixonada, de verdade. Olha esse vestido, meu Deus. Gente, ó, pra quem sempre pergunta, reviro, é isso aqui, ó. É uma mistura de arroz, feijão, linguiça, carne, tem de tudo. Aí eles jogam um alhinho frito por cima, que é uma delícia. Daí vem acompanhado com uma saladinha, a farofa. E aí a gente pediu uma tubaína cristalina que lembra a infância, gente. Eu tomava isso quando era criança. Quem mais? Comenta aí. Enfim, uma delícia, tá quentinho. A gente vai jantar e é isso. Então, gente, acabei de chegar. Estou aqui em casa, estou cansada. Comi pra caramba, como vocês viram aí. É uma delícia aquele reviro. E é muito barato. Eu não sei se eu mencionei pra vocês, mas a gente pagou ali naquela comida toda R$ 28. É R$ 22 o reviro com a salada e a farofa. E a gente pagou 6 na tubaína. Foi isso. Se a gente tivesse pegado suco ou coca, sairia um pouquinho mais caro, mas seria pouquíssima coisa, sabe? Assim, compensa muito pra quem mora aqui. E é como eu falei. Aliás, eu nem sei se eu falei, mas é. Esse restaurante fica 2 quadras aqui de casa. A gente sobe uma quadra e vira outra. 2 quadras de casa para comer. E aqui atrás, gente, tem uma pizzaria. E ali na esquina tem uma lanchonete que vende lanches. E na outra esquina é espetinho. A gente tá lascado, né? Eu falei pro meu marido: a gente vai engordar, não vai andar muito, porque é pertinho de casa para poder comer essas coisas. E ainda vai à falência, porque agora eu só quero comer fora. Tudo muito perto aqui, gente. Tudo muito perto. Graças a Deus. 3 quadras da avenida principal e a gente vai em todas as lojas. Mas enfim. Cansei, vou descansar agora. Vou tirar essa roupa, tomar um banho, tirar essa maquiagem. Vou finalizar o vídeo por aqui, mais um vlog, mais um dia com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Novamente, eu peço para vocês deixar aquele like, se inscrever no canal se você não é inscrito. Me segue lá no Instagram que vai estar aparecendo aqui na tela para vocês. Também vai estar na descrição, aí é só você clicar aí direto lá e deixar seu coraçãozinho, tá bom? Lá tem muitas fotos, muitos looks. E é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!